Boa tarde, meu nome é Giovanni Augusto. Agora a gente está aqui em Rio Verde arrumando duas jet ski, né? E elas estavam fazendo um barulhão danado. Aí o que eu fiz? Fui lá no cliente meu, pedi uns ACM que ele tinha. Dá uma filmada aqui. Para quem tem uma jet ski, agora não está fazendo barulho nenhum, olha aí. Que coisa maravilhosa. Então vem cá para ele filmar aqui por trás, e vocês vão ver, essa base branca aqui é uma CM, gente. Ela evita do carro ficar fazendo aquele barulho desse jeito, e ela só tem que ser colocada naquele suporte onde a largata passa. Aí ó, pronto, ó, acabou. Que barulho que fica demais, acabou. Então é isso aí, isso aqui custou caro, hein? Foi de graça. Mas estamos aí. E se vocês viram assim, é só fazer isso daqui que vai acabar muito daqueles barulhos que as largatas das máquinas fazem. Fiquem na paz, que Deus abençoe e até breve.